Alô, alô, alô. Oi, oi, me ouvindo? Aí, pessoal, parabéns. Agora vocês estão me ouvindo? Tá sem áudio aí. Agora ouviu? Conectei aqui na nossa mesa de som. Primeiro que falou foi a Lidiane. Muriel, cadê o áudio? Marcos Paulino, todo mundo tá sem áudio, sinal que a galera tá ligadaço aí. Então, novamente começando aqui a nossa live de hoje. Pessoal, bom dia. Hoje, segunda-feira, dia 14 de agosto de 2017. Já começamos sem áudio aí. Fizemos uma live aí de quase já 1 minuto sem áudio. Agora voltando aqui, já com áudio, todo mundo ouvindo? Liga o áudio. Agora sim, aí ó. Idelvânia Santana, agora sim, aí sim, Júlia Araújo. Então vamos lá, vamos falar um bom dia aí para todo mundo. Deise Melo Pereira, Idevânia Santana, Júlia Araújo. Deise Melo Pereira tá sem som, agora já tá com som. Franco Cabral, Rosana Paulino, quem mais aqui? Marcos Paulino, Rosana e Marcos Paulino aí. Lidiane Flores, galera, agora tá com som aí? Legal, começando aqui a nossa live de hoje, segunda-feira, dia 14 de agosto de 2017, segundona. Começou um tempinho um pouco frio aí. Ontem quis dar uma chuva aqui na nossa cidade, em algum lugar, mas não, só deu uma baixada na poeira. Porque chuva mesmo nós estamos aguardando, né, gente? Não deu nem para molhar a grama. E hoje começando aqui mais uma live aqui, porque o Pantaneiro é mais de meio século contando a sua história. É isso aí. E aqui a notícia chega até você com credibilidade e seriedade. Dia 14 de agosto, olha o que se comemora hoje, pessoal. Dia do cardiologista. Parabéns aí aos cardiologistas, em especial grande doutor Nelson Kélio, cardiologista aqui da nossa cidade de Aquidauana, doutora Auracélia, doutora Paola e todos os cardiologistas que por aqui passaram. Bom dia e parabéns. Dia também de São Maximiliano Maria Kolbe e dia de combate à poluição. Ó, isso aí é para todo mundo. Dia de combate à poluição. Bom dia, vamos falar aqui, vamos dar um alô aqui para quem que a gente ainda não ouviu hoje. O Devaldo Rocha Gomes, boa tarde, já almocei, e você? Eu ainda não, Devaldo, você já almoçou? Que bom, é isso aí. Antônio Tony Som Cavalcante, bom dia. Robson, bom dia. Ione Sandri Figueiró, bom dia, nossa parceira Ione. Areteia Tavares Lima, o Devaldo, que mais? A Suane Gomes, bom dia, quais as vagas de emprego? Suane, com relação às vagas de emprego, hoje, pelo feriado de amanhã, hoje é um ponto facultativo em Aquidauana. Então a Casa do Trabalhador não abriu hoje e não nos enviou as vagas de emprego. Ela fica para quarta-feira, mas creio eu que deve ser as mesmas da sexta-feira passada, que não deve ter preenchido. Tá ok? Vamos lá, Pedro Lopes, quem mais aqui? Muriel Souza, a Denise, já falamos aqui desse pessoal. Bom dia a todas as pessoas que entraram e viram aí, nos chamaram a atenção que estavam sem áudio. É isso aí, agora já estamos com todo mundo nos ouvindo. Quem mais aí? Vamos lá. O Rafa. Ah, o Rafa também está nos assistindo aí. Bom dia, Rafa. Flavinha e o Gustavão aí. Bom dia a todos vocês. A Silvia Malheiros. Bom dia. Pessoal, hoje, dia 14, os aniversariantes que comemoram hoje. Um abraço e meus parabéns em nome de toda a família Pantaneiro. Jota Bussaf, grande Jota. Ontem foi lembrado no programa do Faustão. Eu estava assistindo o Faustão ontem e o Faustão falou um abraço para o nosso amigo Jota. Jota, que é conhecido não só no Brasil, ele é brasileiro que morou nos Estados Unidos, mas conhecido mundialmente, aí, que morou lá nos Estados Unidos por um bom tempo. Veio aqui e fez a cobertura do nosso terceiro encontro de relíquias. Roberto Rocha, parabéns também. Paulo César Sintra, do Nascimento, grande Paulinho, morou aqui na cidade de Aquidauana, hoje reside lá em Campo Grande. Primo do nosso amigo Beto Nascimento. Sérgio Luiz Romeiro. Silmara Tatiane Santos Silva, Ronaldo Martim Froi Galeano, Marco Eusébio, grande Marco Eusébio do blog, Marco Eusébio jornalista, e o Danilo Guimarães, nosso amigo aí, garagista aí da marreteiro da cidade de Campo Grande. Bom dia e parabéns a todos vocês completando mais uma primavera. Hoje, pessoal, a nossa grande promoção de hoje, quero que você preste atenção. E hoje nós temos uma promoção lá da nossa parceira, o Açaí Deu Onda. Então, eu quero que você curta e compartilhe a nossa live com a hashtag Live o Pantaneiro e hashtag Açaí Deu Onda. Não esqueça, vamos participar aí, como as pessoas que ganharam aí das nossas promoções, do convite, do jantar lá da Aruanã Country e também lá do presente do Dia dos Pais da Cacau Show. Hoje nós estamos com um presente lá da Açaí. É isso aí, 22 pessoas nos assistindo, é pouca gente, hein, pessoal? Puxa, nós chegamos só no recorde na quarta-feira passada, 50 pessoas. Vamos aumentar, convida aí seus amigos. Essa live ela só tem sucesso se tiver todo mundo
tiver todo mundo participando, mandando foto, mandando mensagem aí de onde você mora, o que você faz. Vamos lá, mandar um abraço também a Márcia Mendonça. Bom dia, Márcia. Aldo Stefferson, bom dia. Sulene Soares, bom dia, Rob. Bom dia, Aquidauana. Estou te assistindo de Rondonópolis, Mato Grosso. Um abraço. Bom dia, Sulene. Laísa Marques Barcelo. Quem mais aqui? Areteia. Oi, tio. Olá, Rafa. Bom dia a vocês. Silvia Malheiros, bom dia. Bom dia a todos vocês que nos assistem. Ione Sandri, Luciene Ferreira, Odevaldo, boa tarde. Já almocei. E Antônio Tony Som Cavalcante, bom dia a todos vocês. Vou mandar aí mensagem aí para vocês. Ó, o Bruno Sargon entrando aí também lá da cidade de Araçatuba ou Birigui. Ou sei lá, o Bruno que anda nesse mundão afora aí. Quem mais que tá no... Rosana Paulino, vou ganhar o açaí. Se Deus quiser, Rosana, para você ganhar, o que, que você tem que fazer? Curta a nossa live de hoje e compartilhe lá com a hashtag Live ou Pantaneiro e hashtag Açaí Deu Onda, ok? Vamos lá, pessoal. Uma notícia bastante triste que aconteceu nesse final de semana aqui no nosso Rio Aquidauana. Rio Aquidauana que traz muita alegria, traz o nome da nossa cidade e também algumas tristezas. O Rio Aquidauana fez mais uma vítima no sábado, olha aí. A equipe do Corpo de Bombeira encontrou no terceiro dia de busca, hoje, o corpo da jovem de 19 anos que se afogou no Rio Aquidauana. No sábado, dia 12, Nayara Alves de Lima acabou vindo à superfície depois do trabalho das equipes de busca, provocando a formação de ondas para movimentação no corpo na água. Olha aí, pessoal, que notícia triste hoje, às 9h30 da manhã. De acordo com o relatório do Corpo de Bombeiro, a jovem estava em um pesqueiro com amigos e familiares quando o grupo entrou no rio para nadar na manhã de sábado. Quatro pessoas foram socorridas pelo Corpo de Bombeiro, inclusive a mãe da vítima, Guilmar, de 38 anos, que entrou na água para tentar salvar a filha. Três militares participaram das buscas utilizando um barco e um jet ski, que foram retomadas hoje por volta das 7 horas da manhã. E o corpo de Nayara foi localizado por volta das 9h30 da manhã. A família da jovem estava no pesqueiro Fiscosul, a cerca de 7 quilômetros da base do Corpo de Bombeiro, na Prainha de Anastácio, região onde o corpo da vítima foi localizado. A equipe de perícia segue para o local. Então, pessoal, uma notícia triste aí que o nosso Rio Aquidauana, infelizmente, fez mais uma vítima aí. Vamos dar uma lida aqui, quais mais informações tem no nosso site aqui. O corpo de Nayara, de 19 anos, será levado para Campo Grande depois que for liberado pelo Instituto Médico Legal em Aquidauana. Ela se afogou no sábado, como nós já dizemos aqui. As testemunhas contaram que a vítima tentava tirar fotos no momento em que caiu na água. A equipe de busca do Corpo de Bombeiro era composta pelo Sargento Ávalo, Cabo Louveira e o Sub da Costa. Parabéns a todos vocês aí pelo trabalho que executaram em 3 dias aí. É um momento muito triste para a família, mas 3 dias esse corpo já foi encontrado. Nayara estava acompanhada da mãe e de 2 irmãs no momento do afogamento. A vítima foi encontrada nas margens esquerdas do rio, em Anastácio. A família mora em Campo Grande e estava passeando durante o fim de semana na região. A mãe e as irmãs de Nayara foram salvas pelo pai e o caseiro do local. Olha aí, pessoal, que notícia triste, né? Depois de escorregar, em poucos segundos, a vítima já havia sido arrastada pela correnteza. A mãe de Nayara entrou na água para tentar salvar a jovem. Não conseguiu e foi seguida pelas outras 2 filhas. Uma delas está grávida, ó, tentando salvar a Nayara. As 3 se afogaram na tentativa de salvar a Nayara. Então, olha que perigo, pessoal. Isso aí é muito importante deixar um alerta para vocês. A Nayara escorregou, caiu no rio, se afogou. A mãe tentou salvar, também se afogou. Ainda bem que foi salva. As outras 2 irmãs, uma delas grávida, também pularam dentro do rio. No desespero, todo mundo entra para tentar salvar. Mas se você não souber, ainda mais, se a pessoa ficar nervosa, pessoal, aí morre todo mundo, porque uma puxa a outra para dentro d'água, vira aquele caos. Então, olha, ainda bem que as 3, a mãe e as 2 irmãs, foram salvas. Infelizmente, Nayara não teve essa mesma sorte. O local onde a jovem escorregou serve como entrada para os barcos, o que faz com que o nível de profundidade mude muito rápido, tendo entre 3 e 5 metros de profundidade. Com a força da água, Nayara percorreu uma distância de 5 quilômetros e o corpo ficou enroscado em uma galhada.
A mãe da jovem, Guilmar, de 38 anos, foi salva pelo marido a cerca de 300 metros da plataforma onde estava com as filhas, no momento em que tiravam as fotos. 300 metros que, a hora que ela caiu, ele conseguiu salvá-la. Olha que perigo isso aí, pessoal. Notícia bastante triste nesta manhã de segunda-feira aqui, mais uma vítima do nosso grande rio Aquidauana, que traz o nome da nossa cidade. Bom dia aí a Edna Santos. Manda bom dia para nós aqui na Nova Aquidauana. Bom dia, Edna Santos, e a todos aí da Nova Aquidauana. Vamos aumentar essa nossa visualização da nossa live, pessoal. Vamos chegar a 50 pessoas aí. Preciso de vocês. Vamos lá. Vanessa Arguello, bom dia aí, Vanessa. Vanessa que estava ontem lá na Expoac. Bom dia também a Josiane Franco, Tânia Mara, Rosana Paulina, já fiz. É isso aí. Bruno Sargon, boa tarde, boa semana. Vou ganhar um açaí. Se Deus quiser, Rosana, você vai ganhar. E a S. Leandro Palarro, bom dia a todos vocês aí. Mais uma notícia aqui do nosso O Pantaneiro Notícia, na manhã dessa segunda-feira, dia 14 de agosto de 2017. Vamos dar uma entrada aqui, vamos dar uma mudada. É isso aí, vamos ver aqui quem que tá aqui. Aê, legal. Deu uma sumida, aê. Então vamos lá. Um homem de 48 anos, pessoal, foi preso em flagrante no início da tarde deste domingo, dia 13, ontem, tentando entrar com maconha para outro preso na primeira delegacia de polícia civil em Aquidauana. Olha aí, ele tentou entregar maconha para o cara que estava preso lá, olha isso. De acordo com as informações do boletim de ocorrência, a droga estava escondida em meio à erva de tereré. Nosso grande chargista Ricardo Maeda já fez aí uma charge aí sobre essa erva de tereré, acondicionada dentro de uma sacola. O rapaz flagrado tentando entregar a droga contou aos policiais que tinha sido detido na noite anterior, depois de um desentendimento com sua mulher. Olha aí, pessoal, já pagando dívida, hein? Rapidão pagando a dívida. Ele disse ainda que antes de ser liberado, recebeu um bilhete do outro detento. A mensagem dizia que ele seria procurado por uma pessoa depois que deixasse a delegacia. O homem de 48 anos foi liberado da delegacia por volta das 7 horas e 40 minutos de ontem e voltou a ser preso por volta das 13 horas e 40 minutos. Ele ficou solto das 7 a 1 hora da tarde só, depois foi preso novamente por conta da encomenda que tentou entregar. Olha aqui, olha como que eles estão, pessoal. A sacola continha a quantia aproximadamente de 4,6 gramas das substâncias com cheiro característico à maconha e o restante da erva com um pedacinho totalizou aproximadamente 300 gramas. Que notícia essa aí, hein, pessoal? O cara tentou entregar aí maconha lá na delegacia. Ana, olha aí, que notícia, né? Mais uma notícia aqui do 9º BE Combi. O 9º Batalhão de Engenharia de Combate, Batalhão Carlos Camisão, vai recrutar jovens para a formação do oficial da reserva de segunda classe. Olha que legal isso aí, pessoal. O núcleo de preparação de oficiais para a reserva, NPOR, do 9º BEC, foi criado em julho de 2017 e desenvolverá suas atividades a partir de 1º de janeiro de 2018. Olha que notícia legal essa aí, para quem tem interesse aí nessa vaga aí, isso é muito legal. Ficando subordinado ao 9º BE Combi para efeito de planejamento, orientação e supervisão das atividades de instrução e adestramento. Os candidatos à seleção para o NPOR do 9º BEC serão recrutados entre cidadãos convocados para prestação de serviço militar inicial, brasileiros, natos considerados aptos na seleção geral e matriculados no mínimo no último ano do ensino médio. Ó, tem algumas regularidades para isso aí, mas é muito legal isso aí fazer parte da NPOR. Os candidatos que atenderem aos requisitos para matrícula no NPOR após a seleção serão submetidos a uma entrevista e aos exames de aptidão física e intelectual. Então tem exame aí, pessoal, para você estar fazendo aí, hein? Os candidatos selecionados serão, então, incorporados na condição de aluno do NPOR. E para que possa desempenhar sua obrigação universitária, cumprirá uma carga horária de 4 horas diárias na atividade, das 8 às 12 horas. Olha que notícia legal essa aí, hein? No período da manhã, recebendo uma remuneração inicial, olha que interessante a remuneração, pessoal, R$ 1.114. Durante as férias escolares, o período de instrução será integral. Ao concluir o curso com êxito, o aluno
será declarado aspirante a oficial da reserva não remunerada armas de engenharia. E caso ele seja voluntário e conforme disponibilidade de vagas, poderá prosseguir na carreira das armas. Olha isso aí que interessante. Como oficial temporário em uma organização militar do Exército por até 7 anos, recebendo uma remuneração inicial cerca de R$ 6.625. Olha que oportunidade essa aí para vocês, hein, pessoal? Oportunidade essa para todos vocês aí. Se quiserem mais informação, tá lá no nosso site www.opantaneiro.com.br. Um intervalo de uma notícia para outra. Vou mandar um abraço aí também para Josiane Franco. Tá travando, parou o vídeo. Parou aí, Josiane? Bom dia. Ô, oh, Edmilson Brits, bom dia. É, BR Byte na audiência. É isso aí, Edmilson. Edmilson, a Josiane falou que travou o vídeo. Será que é a nossa internet aí? Pessoal, manda notícia aí, ver se o seu tá funcionando aí. Ou é a dela lá. Tati Duarte, bom dia. Bom dia também a Rui Fagundes. Show de bola. Vamos fazer uma transmissão ao vivo juntos. Vamos, Rui. Rui que é o nosso grande piloto do drone aí. Rui que fez um trabalho maravilhoso aí durante a Expoac. Parabéns, Rui. Fez transmissão ao vivo lá no show do Henrique Juliano. Fez transmissão ao vivo um dia antes. Parabéns pelo trabalho, Rui. Já domina. Fez uma gravação muito boa também durante ao rodeio. Parabéns, Rui. O trabalho aí tá maravilhoso. Bom dia também a Lucimari Furtado. Bom dia, meu amigo. Bom dia também a Rosana Paulina. Aqui tá normal, a Rosana tá falando. Edna Santos, o meu tá bom. O Edmilson, aqui tá normal. Aí, ó. Tati Duarte, aqui a transmissão está boa. Ó, quero te falar aí, Josiane, que então deve ser a sua internet. Lembrando que a internet tem que estar boa, a nossa aqui e a de vocês também. Bom dia a todos vocês que nos assistem nessa live de hoje. Mais uma notícia muito importante aqui, ó. Pela primeira vez, o tradicional leilão de bens apreendidos pela Secretaria de Estado de Fazenda de Mato Grosso do Sul, a CEFAZ-MS, será realizado exclusivamente na modalidade eletrônica. Olha o que está virando essa internet, pessoal. Primeira vez, ela só será realizada pela internet. Olha aí, hein? Olha o poder disso aí. O pregão já está aberto para o arremate de 387 lotes. 387 lotes. O fechamento automático ocorrerá na sexta-feira, dia 18. Então, nós temos de hoje até sexta-feira para poder participar, a partir das 13 horas, horário de Mato Grosso do Sul. Para que haja o encerramento, será necessário um vazio de lance, tempo de permanência sem receber uma oferta, de até 2 minutos após este horário. Os leilões de produtos apreendidos pela Cefaz historicamente sempre atraíram um grande e diversificado público e quase todas as suas edições presenciais ou mistas, online ou presencial, foram realizadas em auditório com espaço para centenas de pessoas. Dessa vez, os interessados poderão escolher e oferecer os lances na modalidade de sua residência, escritório ou qualquer espaço onde tenha acesso à internet. Olha aí, pessoal, vocês que estão nos assistindo aqui, pode participar desse leilão, tá? Através do portal do canal de leilões, www.canaldeleilões.com.br. O que mais chama atenção deste pregão, aberto para a participação de pessoas físicas, jurídicas, de qualquer lugar do Brasil, são as variedades e o estado do material a ser vendido, a maioria sem uso e ainda em embalagem original. Olha aí, pessoal, que interessante, hein? Original. Todos os lotes podem ser conferidos pessoalmente pelos interessados até quinta-feira, dia 17, nos períodos compreendidos entre 8 e 11 horas e das 13h30 às 16 horas no prédio da COFIMP, Coordenadoria de Fiscalização de Mercadoria em Trânsito, localizado lá na rua Delegado José Alfredo Redman, sem número, Parque dos Poderes, lá em Campo Grande. Legal essa informação aí, para quem estiver interessado em fazer parte desse leilão da Cefaz. Pessoal, pouca gente, hein? Vou parar de fazer essa nossa live, só 17 pessoas nos assistindo aí. Preciso de mais gente comigo, porque eu não gosto de ficar com pouca gente. Eu preciso de mais gente pra gente aumentar aí. Vamos lá. Clarinda Almeida, aqui tá normal, isso aí. Ione Venâncio de Almeida, oi, manda um alô pro Wellington, Ione, Lucas, Lisandro e Ana Júlia, aqui no Bairro Alto. Um alô para todos vocês aí. Wellington, Ione, Lucas e Lisandro. A grande Wellington, figuraça aí. Rui, só está um pouco chiado. Chiado aí, Rui? Vamos ver aqui se depois a gente melhora o áudio. Aqui tá normal. Edna Santos, tá tudo ótimo. Transmissão, Tati Duarte. Todos vocês que estão nos assistindo aí, manda o feedback para falar aí como que tá chegando aí esse nosso. Karina Barra. Bom dia, Karina Barra, que acabou de entrar aí. Karina Barra nos assistindo também na nossa live.
Pessoal, como eu já disse para vocês, amanhã, 15 de agosto, aqui da ONA completa 125 anos. É isso aí, aqui da ONA vai comemorar 125 anos nesse dia 15 de agosto com o tema. Olha o tema, aqui da ONA, 125 anos, faço parte desta história. O prefeito Odilon e a vice-prefeita Selma Suleiman se reuniram nesta segunda-feira, hoje, dia 14, com secretários e vereadores para percorrer todas as obras públicas que estão em andamento atualmente. Lá na lista de empreendimentos em execução estão as melhorias e finalização da construção de centros municipais de educação infantil e a pavimentação asfáltica em diversos bairros, como a Vila São Pedro e Cidade Nova. Olha que legal aí, parabéns a toda a equipe da Prefeitura Municipal de Aquidauana. Hoje ainda será feita a entrega dos títulos de posse definitiva para a regularização imobiliária do bairro Arara Azul. Olha, o pessoal lá do Arara Azul vai receber o título definitivo a partir das 18 horas no Centro da Pastoral da Criança. Amanhã, dia 15, as atividades terão início às 6 horas da manhã. 6 horas com uma alvorada festiva, tá? E às 7h30 com o hasteamento da bandeira na Praça dos Estudantes. E a partir das 8 horas está marcado o início do desfile cívico. Se Deus quiser, a nossa equipe do Pantaneiro vai estar lá cobrindo o desfile físico, escolar e militar na rua 7 de setembro, organizado pela Secretaria Municipal de Educação em parceria com a Fundação de Cultura e Turismo. Serão 62 instituições a desfilar. Bom dia aí, vocês todos estão convidados para toda essa programação vasta aí da Prefeitura Municipal de Aquidauana, em prol dos 125 anos de nossa cidade. Rui, fiquei sabendo porque abri o Face bem na hora. Ô Rui, todo dia nós fazemos aí a nossa live a partir das 10h30. Hoje eu tô um pouco atrasado aí. Vamos lá, quem mais aqui? A Cínia Almeida, bom dia, aqui tá normal, é isso aí. Cláudia Quirino Reis Louveira, manda um oi pro meu esposo, a Natalício Louveira, aqui da ONA Santa Terezinha. Ó, Natalício, um abraço aí para que a Cláudia tá mandando para você. Ivone Lima, manda um abraço para mim, minha avó, que faz aniversário amanhã também, aqui de aqui da ONA. Fala o nome da avó aí, Ivone. Vou mandar um abraço para ela aí, um carinho especial. Manu Lubas, bom dia a todos vocês que nos assistem aqui na nossa live. Pessoal, no Campeonato Amador Master de 48 anos, nós do Pantaneiro entramos com o time, em parceria com nosso amigo Wilson. Grande Wilson, um abraço aí, parabéns aí pela iniciativa e por nos convidar. Nós entramos com o time do Pantaneiro para disputar o Campeonato de Veteranos, um time de 48 anos. E ganhamos, tá, na estreia contra o time da Fazendinha, 3-0. Parabéns aí, tá um timaço, hein? Tá um timaço esse time do Pantaneiro. Olha a escalação do time. Ed Batista, Esteche, Marcelo, Júlio César, Kia, Zé Dilson, Duflis, Joel Martinez, Neto, Rubens Gilmar, Paulo, Garimpo, Zé Carlos, Maninho, Valdírio Barbosa. E o grande técnico aí, o Wilson. Parabéns aí a todos vocês que participaram ontem, no domingo, tá? Dia 13, já estreamos aí numa vitória de 3-0. E nós vamos jogar no próximo, deixa eu ver aqui, segunda rodada, no sábado, às 14h30, tá? Contra o Enapiá. Parabéns aí a todos que fazem parte do veterano aí, a nossa equipe também. Vamos ver, oi, a Ivone Lima acabou de dizer aí, a Maria Silva é o nome da avó dela. Parabéns aí pelo aniversário que completará amanhã, dona Maria Silva. Maria Silva, bom dia, Maria Silva, isso aí. Manu Lubas, você pode dizer quantas pessoas estão no show do Henrique e Juliano? Quantas pessoas estiveram? Ontem eu estive falando com o Frederico e com o Júnior Chovete, aproximadamente, eles tiveram entrada de aproximadamente 7 mil pessoas no show do Henrique e Juliano. 7 mil pessoas no sábado na Expoac, tá ok? 7 mil pessoas. Hoje pela manhã também, pessoal, recebi uma ligação lá do Pantanal da minha amiga de coração, Beatriz Rondou, grande pantaneira, dizendo que ela nunca viu o Pantanal bonito como ela viu hoje. Então ela que foi lá para Santa Sofia, que é a sua fazenda lá, e sobrevoando o Pantanal, disse que o Pantanal está a coisa mais linda do mundo, que muitas piúvas florescendo, e ela convidou para a gente fazer um voo panorâmica lá e fazer algumas fotos, se Deus quiser, só que tem que ser hoje. Vou falar aí com o nosso amigo Marcelo aí para ver se a gente faz um voo sobre essa região do Pantanal para fotografar as belezas das piúvas pantaneiras.
Vamos mandar um abraço aí também. Oh, vai ter bolo, Ivone. Convida nós aí, nossa equipe. Vamos fazer parte aí dessa aniversário da dona Maria Silva. Bom dia e parabéns aí. Um abraço aí a todos vocês que nos assistem nessa live de hoje. Te vejo na próxima live. Se Deus quiser, fiquem todos com Deus.